Não vive sem história. Estas terras foram habitadas por indígenas caingangues, os primeiros moradores do local. Logo depois vieram os caboclos e os imigrantes italianos de regiões vizinhas. Aqui, eles encontraram um lugar acolhedor, com águas abençoadas. O lugar? Água Santa, localizada na região nordeste, a 332 quilômetros da capital, Porto Alegre. O nome Água Santa surgiu através da fé de algumas pessoas que acreditavam que as águas que brotam nesta fonte curavam muitas doenças. Diz que tinha uma água santa e o meu pai estava doente. Então ele queria se curar nessas águas santas. E ele chegou aqui e se curou. A fama da água milagrosa se espalhou e uma gruta foi construída, denominada de Nossa Senhora de Lourdes. Muitas pessoas visitam o local. Hoje, um ponto turístico. O núcleo urbano iniciou por volta de 1920, com a ocupação de alguns imigrantes italianos que aos poucos foram chegando. Viemos com a carroça. Veio o tio meu. Veio para cima com outros companheiros, meu pai. Se agradou, mas era puro mato. E aqui era só mato quando eu vim. E com esse braço, fiz tudo. Meus pais vieram da Itália e depois moraram uma temporada em Nova Prata. E de Nova Prata, daí eles vieram para Água Santa. O meu pai era de Veranópolis, né? Que era Alfredo Chaves, agora é Veranópolis. E o apelido dele era Salameiro. Quando ele chegou aqui na região, ninguém sabia fazer salame. E como ele tinha trabalhado no frigorífico de Marau, ele começou a fazer salame e ensinar para eles. Vieram para cá para melhorar a vida. Cada tal velho que nem é bom olhar, eu de machado. E vai. Vieram, olha, de a cavalo. Não tinham estradas, não tinham meios de comunicação, não tinham nada. E eles trabalharam e fizeram aquilo crescer, junto com os outros primeiros imigrantes italianos que chegaram na região. O povoado foi crescendo. Um dos fatores que eu acredito que tenha contribuído muito para que os agricultores começassem a se fixar, foi a do Vilo Rocha, né? E os Camate, que tinham essa enorme propriedade aí no sétimo distrito, que era o Campo do Meio. E aí o Vilo Rocha, ele foi vendendo, e aí os italianos, sabendo disso, vinham, exatamente, quando estava em Campo do Meio, ó, tem lá nos Rocha, fazenda Rocha. Aí.
mais famílias chegavam. Mas a separação entre caboclos e italianos era evidente. Tão forte que foi construído um cemitério para descendentes de italianos e outro para caboclos. É verdade, em São Roque. Porque é por causa do racismo. E como é normal, as comunidades evitavam a se misturar com os caboclos, né? Água Santa se fez presente no cenário das revoluções e dos conflitos políticos. Aquela estrada que vai para Santa Cecília, que passava lá em casa, daí os cavaleiros, tinha os maragata, tinha os do lenço vermelho e outro com lenço branco, né? Quanta gente que... Quantos homens, pai de família, que se escondia no mato. Que a gente ia esconder os cavalos. Que tinha até ainda tem lá um valetão, aquela que dizia uma sanga. E nós ia esconder os cavalos lá dentro, porque passavam e pegavam tudo, né? Todo mundo tinha medo, porque eles paravam onde que tinha, quando queriam carnear uma vaca, eles... Paravam e pegavam a vaca e caminhavam e... Às vezes até a vaca de leite, que tiravam o leite para as crianças, matavam para levar a carne onde se acampavam, aquela turma. O vilarejo foi a morada do coronel Marcos de Oliveira Fortes, conhecido como Marcos Bandeira, um republicano que registrou história. Era temido, odiado e idolatrado. Ele era boa pessoa, olha, que de melhor eu acho que não tinha. Mas também tinham que se cuidar. Quem fazia o mal pagava. Eu me lembro, tinha um ali em Santa Cecília, por causa de Santa Cecília ali. Ele era terrível. Ele foi lá, prendeu e botou na cadeia. Mandava, né? Comandava tudo. Quando falavam do Marco Bandeira, era o chefão de Água Santa. Ele foi delegado, foi subprefeito, foi tudo? Eu sou afilhado do Marcos Bandeira de Oliveira Ferro. Foi ele que me crismou. Marcos Bandeira lutou ao lado de Júlio de Castilhos, Borges de Medeiros, Coronel Chicuta e muitos outros republicanos. Era o grande líder republicano da região de Passo Fundo. Em Água Santa, junto com Fortunato Peruso, Marcos Bandeira mapeou o vilarejo. Houve necessidade de um mapeamento. E, aliás, saiu bonitinho ali no começo, né? Água Santa tem... Hoje, o centro são quadras bem determinadas, bem delimitadas. No cemitério, o túmulo do lutador guarda o segredo de uma morte que, para muitos, ainda é um mistério. Dizem que o Marco Bandeira foi para o hospital e recebeu uma injeção para que ele se apagasse. Em 1933, ele quis virar do lado dos paulistas e acho que faleceram. Aqui, também as marcas de uma epidemia que matou em torno de 40 crianças. Que deu uma epidemia de croup. Numa casa morreu duas meninas. Quando enterraram uma, morreu outra. Uma família morreu cinco. E naquela época morreram 40 crianças. E as pessoas, as famílias resolveram fazer uma promessa, comprar uma estátua de São Brás. São Brás era protetor da garganta, né? De um lado, a doença. De outro, a busca pela cura. Hospital, eu não sei muito. Eu sei que, em determinado momento, apareceram lá uns políticos, botaram uma pedra fundamental. Eu participei, inclusive, da diretoria, mas morreu por ali. Nunca teve hospital. Teve, assim, médicos que vinham aqui sempre.
E contam que exatamente na casa que eu morei, bem em frente à praça, era um casarão enorme, foi construído para funcionamento do hospital. Acho que não chegou a funcionar. Inclusive, o primeiro médico de Água Santa chamava-se Apólito. Considerado médico pela comunidade, o farmacêutico Avelino Júlio Pimentel também ocupou cargos políticos. Subdelegado, subprefeito, juiz de paz, guarda florestal e professor. Agora, o socorro mesmo para nós aqui foi o Pimentel. Me lembro, era o nosso médico. Ele era inteligente. Ele era um médico, era um conselheiro, ele não tinha hora para atender. Dos segredos que a história guarda, há quem diga que uma maldição teria sido lançada no povoado. Que nunca a Água Santa ia para frente. Antes de ir para frente, voltava atrás. Ouvia muitas vezes e até hoje me arrepio, porque a gente não entendia o padre Tortorici que disse. O temor da Igreja Católica contra um possível movimento comunista está registrado nestas cartas escritas a partir de 1934 pelo padre Tortorici. É interessante que numa das cartas enviadas pelo padre Calógero Tortorici ao presidente da Liga Católica em Passo Fundo, que chamava-se Lodovico da Lamea, diz o seguinte: El povero Bonadiman, que foi una vittima per suo ideale di difensore della Liga Cattolica, mi aveva detto: padre, in Aguas Santas ci abbiamo 4 o 5 comunisti. A igreja toda, eles preparavam o povo para que eles fossem assim direcionados para aquele partido, para aquela coisa, né? Eu tenho a convicção de que ele amaldiçoou assim. O núcleo se desenvolvia em volta do que mais tarde se transformaria na Praça Central. Tinha o Ernesto Benin, que tinha uma sapataria. A agência de correio também era muito precária. Ela foi inaugurada bem ao lado onde eu morava, na casa que na minha época era uma sapataria do seu Mascarello. Água Santa tinha 2 hotéis. O hotel da esquina, que depois foi a Ervateira Rec, do senhor Plínio. Meu pai era o Plínio da Silva Rocha. Eu morei em Água Santa, acho que foi em 1940 que nós fomos morar em Água Santa, 40 ou 41. Tinha um hotel, um clube e uma copa. E o hotel na outra esquina do senhor Frederico Smaniotto. As lojas eram o Teodoro Rec. Loja com tecido, com produto, café, arroz, tudo. Vendia tudo que tem em supermercado, tinha lá. Tinha o Modesto Azeredo. Aquele também tinha uma loja. Pimentel tinha farmácia. Nós tínhamos um colégio ali onde que tem a igreja agora. Trocaram umas quantas vezes ali a escola. Vinham os professores de Passo Fundo. O primeiro professor foi o Rinelli Corona, que não foi meu professor. Tinha um professor, era o Cândido, Davi, um velhinho, bem... Depois, quem foi professora também foi a Bernardina Lins. Tinha só um colégio, que era onde dava aula a Dona Ida de la Meia e a
Miguelina Vasconcelos. Naquela época, a igreja estava caindo aos pedaços e era de madeira, velhinha já, e o grupo escolar também. Então, nós tínhamos em frente a isso, tínhamos um campo. Era tudo só capim. Me perguntaram se eu sabia música. Sei, eu sou formada em música. Então, nós queremos formar uma banda. Eu dei aula de música à noite para eles. E eu, então, fiquei lá 2 anos. Essas coisas de lojinhas, coisinhas da roda de uma praça, porque a vida era aquela praça, né? Em 1935, os moradores comemoraram uma grande vitória. O povoado se torna distrito de Passo Fundo. Transferido 20 anos mais tarde, em 1955, para o distrito de Tapejara, a antiga sede Teixeira. O meu esposo foi 25 anos subprefeito de Água Santa. Ele, quem comandava era ele, porque o que ele fazia, ninguém botava a mão, como diz o caso. Um povo trabalhador em busca do desenvolvimento. Fábrica de papel ficava um pouco fora. Era uma fábrica de papelão ali fora, ali no Engenho Grande, por aí. Eu me lembro daquela fábrica. A fábrica de papel do Rocha. Era do Vilo Rocha, né? Aqui embaixo. Se não me engano, era do Raul Rocha. O Raul morou lá também, eu me lembro. A Freio está ainda lá. Getúlio trabalhou ali. Por ideia dos primos, Raul Rocha, filho dessa família Rocha, e João Rocha Duarte, de botar uma fábrica de papel bruto. Eu vivia com meus pais de criação, Avelino da Silva Rocha, Astro Camate Rocha. O meu pai de sangue, João Urbino da Silva, foi um dos gerentes ali da fábrica. Eles diziam que tinha gasosaria e a gente ia tomar gasosa. Meu Deus, os primeiros refrigerantes, olha. Que era na terra do Miguel Moro. Ah, não, tinha uma saída que Jesus Maria. Não era aí, a carroça tinha 3, 4 mulas, ia correr para cá para lá puxar. Às vezes a gente se juntava, uma turma, os namoradinhos, ia lá tomar gasosa a pé, a gente chegava lá e tomava aquela gasosa boa. O ciclo da madeira movimentava a economia. Teve uma evolução forte com o ciclo da madeira, né? Começaram a entrar engenho, que veio gente de Veranópolis. Aqui no município aqui tinha quase 40 serrarias. Meu Deus, tinha madeireira aqui que... Engenhos tinha bastante por aí, inclusive a firma REC tinha um engenho bastante grande. Tivemos serraria lá e aí... Ele foi dado a continuidade e trabalhamos e até que chegamos a um ponto que terminou tudo. A luz elétrica, em 1968, trouxe mais conforto. Na inauguração, a presença do governador Walter Perac Barcelos. Com a marca de 238 shows de acrobacias aéreas, o maior acrobata do mundo, Vitor Matheus De Carli, passou por aqui quando Água Santa ainda era distrito. Eu tinha um irmão, Nicolau Zimmermann, que ele tinha um cartório em Água Santa. E eu fui lá e fiz um belíssimo show, porque nós marcamos o show, eram 10h30 da manhã, e quando nós chegamos na cidade não tinha... quase plateia. E não tinha ninguém, estavam tudo na missa, né? nesse horário ali, né? E eu olhei para o piloto e disse assim, a plateia está lá dentro.
Digo, tira um rasante daquele telhado lá que você vai ver uma coisa que vai sair de lá. Foi divertido porque ele começou a sobrevoar a Água Santa ali, um voo rasante. Era a igreja, estava em missa. Correu todo, o padre terminou a missa ligeirinho. Com esforço, as transformações. Do pequeno grupo escolar, um grande salto. Funcionou a escola Santa Inês, de propriedade da paróquia de Água Santa, paróquia Santo Antônio, e administrada pelas Irmãs Salvatorianas. Foi inaugurada em 1960. Água Santa lutava em busca da emancipação. Em 1965, o escrivão Nicolau Zimmermann e o comerciante Dino Reck levaram a Porto Alegre os primeiros documentos. A tentativa falhou. A comunidade não desistiu. Em 1979, um novo movimento começa. Foi um trabalho árduo, né? Porque a gente formou uma comissão. Tinha o Getúlio Silva, tinha o Valdocir Román, tinha o Acilino Damiani. Professor Martinho e o Cláudio Bevenhu. Tinha o Francisco Moro. E em 1981, uma comissão é oficializada pelo Estado. O movimento se fortalece. E então nós resolvemos que iríamos a Porto Alegre. Aí ligamos pro Celaro. Quem marcava as audiências com os deputados, ele deu uma contribuição muito grande em Porto Alegre. Sinistros abalaram a história. Um incêndio que destruiu uma fábrica de erva mate, deixando muitas pessoas sem trabalho. Tu nem pode imaginar o desespero daquele dia. As labaredas do fogo já estavam lá no último andar. O telefone é muito precário na época. Eu tinha que telefonar para o centro se comunicava com os bombeiros de Passo Fundo. Aí os bombeiros de Passo Fundo davam o retorno para ver se não era trote. Aí se perdia quase uma hora. Quando chegou lá, deu mais para salvar as casas vizinhas. A rebateira já tinha queimado. Prejuízo na cidade, não é? Foi um dos maiores da região, inclusive. Das enchentes e vendavais que marcaram, está a lembrança de 1987. De manhã às 8 horas, as crianças não tinham aula, porque na época os professores, se não me engano, estavam com greve. E o vendaval destruiu a cidade. É uma tristeza de ver. No mesmo ano da tragédia, acontece a conquista do próprio espaço. A luta para se tornar município se realiza. O povo comemora a emancipação. Foi a maior prova de união do povo de Água Santa, foi a emancipação. A cidadania prevaleceu. A vitória veio com o esforço de muita gente. O exemplo de quem ultrapassou a barreira da idade para dizer sim. Dona Rosa Román, minha mãe tinha 93 anos, ela não queria votar, nós levamos lá para votar. E o Carlin Ceresoli. Ou de quem ultrapassou a distância de mais de 2 mil quilômetros para trazer um voto. Na época eu estava no Mato Grosso. Votei, não fiquei para comemoração, porque eu já tinha passagem tirada para a volta, eu estava plantando soja. Eu sou o eleitor que veio mais de longe, especialmente para votar. Na comunidade, prevalece os descendentes de italianos. E os índios, os verdadeiros donos desse lugar, ainda lutam para guardar a tradição. Tradição mantida, né, cara, em Irlaxer, em antepassado, a cultura tanqueira resgatada, né, cara, em Crenbaxer, tá que tu trabalhava, né, manter, né, em Canguca. Então hoje nós manter essa tradição para nossos filhos, então nossos netos, para nós nunca deixar de ser índio e manter nossa tradição. Então,
timbre que a coia turmara em tome chanchon. Uyani. Boita timbre que a coia turmara em tome chanchon. Uyani. E eu acho que todo município onde tem índio deve ter muito orgulho, porque nós fomos os primeiros a chegar aqui. De todas as histórias, também há de quem construiu nestas terras um cantinho diferente. As casas de pedra foram projetadas por visões que Amábile diz ser do além. Com a simplicidade de um eremita, ela escolheu a solidão, a distância do convívio social. Chegou o anúncio da primavera, do novo céu e da nova terra. Eu sou uma pobre camponesa, não faço diferença do branco e do preto, do rico e do pobre. Eu trabalho para ganhar vida, não trabalho para ganhar cobre. Sou brasileira, filha desta nação. Trabalhar essa bendita terra será sempre minha paixão. A história de um lugar tem que estar sempre viva na memória de seu povo. Água Santa é história. Faz história. Com nomes conhecidos ou no anonimato de pessoas que passaram por aqui. Este registro é uma pequena parte da história conquistada através da luta e do suor de cada morador. Daqueles que acreditaram que aqui seria o lugar certo. De homens e mulheres que não desistiram. Daqueles que não se importaram com os conflitos de ordem política, religiosa, social. Daqueles que não imaginaram que seria também através desses conflitos que veriam as buscas, as conquistas. A esperança no rosto de cada antepassado se revela hoje no sorriso das novas gerações. Se revela na preservação de uma identidade, de uma luta que continua, de um progresso que não para. De uma Água Santa que se esforça para preservar o passado, que busca garantir o presente, para projetar um futuro cada vez melhor. Não vamos sair, temos uma casinha pronta, mas não. Quando está na hora de ir. Eu vou ficar aqui até o fim da minha vida. Me parece que se fosse de sair daqui, eu não sairia nem falar.